final de 61, aconteceu um dos maiores dramas da história brasileira. Um grande incêndio mata mais de 500 pessoas num circo em Niterói. Tocado pela tragédia, José da Trino de Souza deixa seu trabalho, sua família, seus bens, monta a casa no local do incêndio e passa a consolar os parentes das vítimas, tornando-se assim o profeta gentileza. Após 4 anos, deixa Niterói e leva sua mensagem de paz e amor para os vários cantos do Brasil. Em meados dos anos 80, ele iniciou a sua maior obra, o livro urbano Nas Pilastras do Viaduto do Caju, que hoje, tombadas e restauradas, são conhecidas como Pilastras do Profeta Gentileza. O profeta partiu em 96, mas sua mensagem segue viva na alma do carioca. Gentileza gera gentileza. Nós que passamos